Yeah. For everybody. Lo mejor conductor. Bien, es broma, no. Vai descartar. Obrigado. Olha, eu vou levar o Bentley, tá? Um abraço. Pareceu concentrado. Concentrão, quem é esse jogador? Sim, jogador, sim. Concentrão. Coentrão. Coentrão, aí está. Coentrão. This is me? Ah. My God, very ugly, eh? Cristiano. Player you've ever faced? Contra. Big against, yes? Cristiano. It was Cristiano. Yeah. Who's the best player you played with? Kaká. Kaká. Aqui virem para o meu primo. Sérgio, estás a ver este carro? Anda de caraças! E ficou. O pessoal, quando às vezes está aí, o pessoal começa a brincar comigo, passa assim um carro assim bom, e eu digo: olha, já vi, anda de caraças. O sapato fica engraçado. O jogador.
I'm Cristiano Ronaldo. I support Game of Hope. My name is... Mike Essien. I am support.